Mês do Cachorro Louco começou, bolsas desabaram nessa segunda e teve até circuit breaker no Japão. Por que isso aconteceu? Bom, desde sexta, especialmente após a divulgação de dados piores do que o esperado de desemprego nos Estados Unidos, o receio de uma possível recessão por lá reacendeu e gerou mau humor entre os investidores. Se antes os dados mais fracos da economia americana alimentavam as esperanças de corte de juros e impulsionavam os ativos de risco, agora investidores começam a questionar o crescimento econômico e seus impactos nos lucros das empresas. E adicionando a esse cenário incerto, na última quarta o Banco Central japonês elevou as taxas de juros para cerca de 0,25%. Antes essa taxa era próxima de zero. E como os juros lá eram baixíssimos, muitos traders realizavam o que chamamos de carry trade. Na prática, vendiam a moeda japonesa e compravam outras moedas de países com taxas de juros mais altas, como o México e o próprio Brasil, para ganhar no diferencial de juros. Eles ainda alavancavam suas posições, ou seja, tomavam dinheiro emprestado a juros baixos e compravam outros ativos como criptos e ações de outros mercados. Agora, esses investidores estão se desfazendo de algumas posições, o que ajuda a derrubar os preços dos ativos. E esses fatores combinados levaram a uma forte aversão ao risco nessa manhã. Bolsas caindo, dólar subindo. Mas fica sempre por aqui o recado. Calma, investidor. É um momento de ajustes de posição, mas que podem trazer também oportunidades e reforça a importância de manter um portfólio diversificado. Confira nossa análise completa na Reconnect. Até mais! Rico.